A prefeitura esqueceu de cuidar do povo mais pobre. Ou seja, nem tudo na Barra é carnaval. E olhe que a Barra é a cidade mais rica hoje do estado de Sergipe. Você vai conhecer o caso de uma família que mora em um barraco à margem da rodovia SE-226 no povoado Jatobá, exatamente na riquíssima cidade da Barra dos Coqueiros. O senhor João Bispo, de 64 anos de idade, ele foi vítima de um AVC. Esse problema de saúde deixou o seu João impossibilitado de trabalhar para garantir o sustento digno da sua família. O Balanço Geral foi chamado e o repórter JP vai contar essa história. Acorda aí, autoridades da Barra dos Coqueiros, na tela. A nossa equipe está na rodovia SE-226 do povoado Jatobá, município de Barra dos Coqueiros. Hoje vamos contar a história do senhor João. Tem 64 anos de idade, mora com sua esposa Josiane nesse barraco. Ele foi vítima de um AVC e passa por muita necessidade. A história dele você vai conhecer agora. Me acompanhe. E me diz uma coisa, vocês moram aqui nesse barraco, único cômodo, né, isso, de um cômodo só. Dona Josiane, está difícil viver assim, com tanta necessidade. Pai, a vida está ruim, porque a gente está sem trabalhar, não tem como comer, não tem nada. A menina chora, ele fica triste sem poder dar comida à menina. E é muito ruim essa vida assim, você é doido. Tem horas que a senhora não resiste e chora de angústia, de dor, que é muito sofrimento. É, eu peço comida às minhas irmãs para dar comida a ela. E quer fazer um apelo. É tem que conseguir aposentar seu marido e sair dessa vida tão sofrida. É, eu queria pedir que chegasse um filho de Deus, ajudasse ele para sair dessa vida, vida ruim dessa, você é doido. Cadê o seu João? Está lá fora. Vamos até ele? Vamos. São quase 17 anos de convivência, mas também de muita dor, muito sofrimento, muita angústia, que o senhor João não resistiu e acabou adoecendo. Está aqui o senhor João. Ô, senhor João, depois do AVC, o senhor não consegue mais trabalhar, não consegue, também não consegue se aposentar. Não. Foi da hora que eu não aposentar, não. Quer dizer, hoje é sustentado por sua esposa, praticamente. É. O seu esposo também foi enganado, segundo a informação, é verdade? É verdade. Levaram o seu esposo para conseguir aposentar-se, só que lá ele foi enganado por uma pessoa que mora aqui na Barra. Mas quando chegou lá, ele foi fazer a perestigada, disse que não estava no computador não, mas ele voltou. Olha, muito triste a situação do seu João. Nós vamos colocar o nosso programa, a TV Atalaia, a TV dos Sergipanos, à disposição para tentar ajudá-lo, inclusive na aposentadoria. E quero mais uma vez chamar a atenção da Prefeitura da Barra dos Coqueiros. Não adianta o município ter tanto dinheiro se não serve ao seu povo. Anote aí o zap do Balanço Geral 998-44-1212. Você pode também nos ajudar. Olha, nós chegamos ao final de mais uma edição do Balanço Geral Especial de sábado. Um excelente carnaval para você. Tenha muito cuidado, muita responsabilidade, porque sábado nós temos um encontro e eu quero estar com você. Até sábado, bom carnaval!